entrega de armamento seguindo pra... Ah, o cara tá com a porra do escudo aqui na porta, velho. Dois caras de escudo aqui na porta. Vem aqui, vem aqui, vem aqui. Tá com stun. Eu não tenho, tem porra nenhuma. Vai por trás aí que você pega aí. Quebrei o shield 1. Tacou o molotov. Calma, eu tive que tacar o bagulho pra ele no burro. Meu Deus! Seu colega tá remobilizando. Muito bem. É o diabo de escudo, velho. Meu, calma, vamos pegar o D. Toma. Cadê, caralho, contagia? Zé Baiano! Zé Baiano, meu, dois caras com uma